Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Edward, eu sou professor de física e hoje a gente vai resolver a questão número 10 da prova da Escola Naval de 2021 para admissão em 2022, a versão amarela. Um sistema massa mola encontra-se no alto de uma rampa. Na situação ilustrada, na figura abaixo, um pequeno bloco de massa 1 kg está em repouso e comprime a mola de constante elástica 20 N por metro, gerando um deslocamento de 1 metro em relação à posição de equilíbrio da mola. Quando o sistema é liberado, o bloco desce a rampa e atinge uma superfície horizontal sem perder energia ao passar da rampa para a superfície horizontal. Na superfície, né, o bloco passa por uma região de coeficiente de atrito cinético μ igual a 0,2, não há atrito em outras regiões, para em seguida atingir o ponto A indicado na figura. Considerando as dimensões indicadas na figura e a rampa tendo uma inclinação de 30 graus com a horizontal, determine o módulo da velocidade do bloco em metros por segundo quando ele atinge o ponto A, é a opção correta. Pessoal, isso aqui é uma questão que você já entende, né, olhando para ela, que você vai usar a conservação de energia. Então você tem lá no início aqui a energia, vamos chamar de ponto 1. A energia cinética, potencial, potencial elástica, né? tudo, tudo isso. No caso aqui, em especial, a cinética é zero. E nesse ponto A, nós também temos energia né, de todo tipo. Só que, como a altura é zero, a altura em relação a esse eixo é zero. Não tem mais a mola, então só tem energia cinética. Então, o que nós podemos dizer é que a energia potencial do ponto 1 um, mais a energia potencial elástica do ponto 1. Um, tem que ser igual à energia cinética do ponto A. A energia cinética a gente sabe calcular, a potencial também, a potencial gravitacional também. Professor, e o atrito? O atrito você pode colocar como se fosse uma energia que vai sendo aproveitada aqui pelo final do sistema, tá certo? Ou você pode descontar desse lado daqui. Repara que é só passar para o outro lado aqui vai ficar com sinal de menos, tá certo? Não tanto faz. A maneira que você coloca o atrito. Bom, a energia potencial gravitacional, ela vai depender da altura. Como esse ângulo daqui vale 30 graus, essa altura, ela vale 1 um metro, né? Como assim, professor, 1 um metro? Só usar o seno de 30? Seno de 30, cateto oposto, sobre a hipotenusa, e isso dá meio. Então, H é igual a. 1. Então, M você já sabe, GH, mais a energia potencial elástica, que é K, vezes X ao quadrado sobre 2. Isso é igual à energia cinética, que é M V ao quadrado sobre 2, ele quer o V, mais o trabalho da FATI. Quando ele está aqui embaixo, pessoal, só tem o peso e a normal atuando. Nessa pose, na, na região em que tem o atrito, além do peso da normal, tem a fatia. Como a fatia é cinética, você pode calculá-la como μ vezes a normal. E a normal, nesse caso, é igual ao peso. Então isso vai ficar μ, que é 0,2, vezes m, vezes g. Então agora é só a gente realizar essa conta daqui. Então, vou multiplicar todo mundo por 2 né, para sumir com esse 2 denominador. Vai ficar 20 mais 20 é igual a v ao quadrado mais 4. Então, v ao quadrado igual a 36. Conclusão, v igual a 6 metros por segundo. Nossa resposta está na letra D.